Bora. Vai afundar pra caralho. A partir dali de baixo tem um caminho. Tem um caminho de... Bem na hora aqui. Porra, nasce demais. Pô, tá vendo? Eu fiz porque aqui tem um riacho em volta. Tá. Consegui aspirar, pegar. Isso aqui não é pegada de gente não, ó. Não? É de bicho. Daqui country. Ufa! Porra! Mas tá da hora, né, vem? Tá bom.
gente pode fazer uma base bem aqui entre as duas e sair daqui. Aqui, ó. Fazer nossa base aqui. Espera um pouco. Surpresa. Joga pra cá, Zô. Vou aproveitar ele pra... A gente vai sair daqui. A gente vai cair pra esquerda aqui, ó. Tá vendo que tem um galho ali, ó, saindo? Entre essa árvore e aquele galho, a gente cai pra esquerda. Aí depois é meio que aberto. Eu vou primeiro. Fechou. Você pode seguir. Aqui é bem, é só até ali. Depois a gente vai só seguir a risca. E aí depois é um tempinho. É. É. Dá um subazinho. A gente vai andar mais ou não? Não, a gente vai tentar não andar muito, né, na verdade. Porque tem uns pontos ali que se enroscar a prancha, a gente vai ter que descer a prancha. Mas se a gente for andar, a gente não vai subir mais. É só descida agora. Graças a Deus. Ó, medo. É. Tá bonito. Ó, eu vou ali, ó, onde tem aquelas pegadas ali. Eu vou saindo. Dá pra cortar por ali, tem um jumpzinho ali. Sabe, você vai achando meio que o caminho. Só cuidado pra não entrar assim. É difícil vezes... aqui? É, aqui é mais técnico que o outro é bem mais fácil. Vou na paz então. É, vai bem devagar. Mas aproveita, né? Quer ver? É, tchau. Por hoje. Fecha aí a câmera. Bum!